Aturva a mão do sopro contra o muro escuro. Menos, menos, menos que escuro. Menos que mole e duro. Menos que fosso e muro. Menos que furo, escuro. Mais que escuro. Claro. Como água, como pluma. Claro mais que claro. Claro coisa alguma e tudo ou quase. Um bicho que o universo fabrica e vem sonhando desde as entranhas. Azul era o galo, azul era o gato, azul o cavalo, azul o teu culto, a gengiva igual a tua bucetinha que parecia sorrir entre as folhas de banana e entre o cheiro de flor e bosta de porco. Aberta, como uma boca do corpo, mas não como a tua boca de palavras. Eu não sabia. Tu não sabias fazer girar a vida com seu montão de estrelas e oceano entrando-nos em ti. Bela, bela, mais que bela. Mas como era o nome dela? Não era Helena, nem Vera, nem Nara, nem Gabriela, nem Teresa e nem Maria. Seu nome era... Perdeu-se na carne fria. Perdeu-se na confusão de tanta noite e tanto dia. Perdeu-se na profusão das coisas acontecidas. Constelações de alfabeto, noites escritas a giz, pastilhas de aniversário, domingos de futebol, enterros, cursos, comícios, roleta, bilhar, baralho. Mudou de cara e cabelos, mudou de olhos e riso, mudou de casa e de tempo, mas está comigo. Está perdido comigo o teu nome em alguma gaveta. O que é que importa um nome a essa hora do anoitecer em São Luís do Maranhão, à mesa do jantar sob uma luz de febre entre irmãos e pais dentro de um enigma? Mas o que é que importa um nome debaixo desse teto de telhas encardidas, vigas à mostra entre cadeiras e mesa, entre uma cristaleira e um armário, diante de garfos e facas e pratos que se quebraram já? Um prato de louça ordinária não dura tanto, e as facas se perdem e os garfos se perdem, caem pela vida, pelas falhas do assoalho, e vão viver com ratos e baratas ou enferrujam no quintal esquecidos entre os pés de erva cidreira e as grossas orelhas de hortelã. Mas quanta coisa se perde nessa vida. Como se perdeu o que eles falavam ali mastigando, misturando feijão com farinha e nacos de carne assada. E diziam coisas tão reais quanto a toalha bordada, a tosse da tia no quarto e o clarão do sol morrendo na platibanda em frente à nossa janela. Tão reais que se apagaram para sempre. Ou não. Eu não sei de que tecido é feita a minha carne, e essa vertigem que me arrasta por entre avenidas e vaginas, entre cheiros de gás e mijo, a me consumir como um facho corpo sem chama. Ou dentro de um ônibus, ou no bojo de um Boeing 707 acima do Atlântico, acima do arco-íris, perfeitamente fora do rigor cronológico, sonhando. Garfos enferrujados, facas cegas, cadeiras furadas, mesas gastas, balcões de quitanda, pedras da rua da alegria, beirais de casas cobertos de limo, muro de musgos, palavras ditas à mesa do jantar, voais comigo sobre continentes e mares. E também rastejais comigo pelos túneis das noites clandestinas, sob o céu constelado do país entre fulgor e lepra, debaixo dos lençóis de lama e de terror. Vos esgueirais comigo, mesas velhas, armários obsoletos, gavetas perfumadas de passado, dobrais comigo as esquinas do susto e esperais que o dia venha. E depois de tanto, o que é que importa um nome? Eu te cubro de flor, menina, e te dou todos os nomes do mundo. Te chamo Aurora, te chamo Água, te descubro nas pedras coloridas, nas artistas de cinema, nas aparições do sonho, e essa mulher a tossir dentro de casa como se não bastasse o pouco dinheiro e a lâmpada fraca, o perfume ordinário, o amor escasso, as goteiras no inverno e as formigas brotando aos milhões, negras como golfadas de dentro da parede, como se aquilo fosse a essência da casa. E todos buscavam um sorriso, um gesto, nas conversas da esquina, no coito em pé na calçada escura do quartel, no adultério, no roubo, a decifração do enigma. O que é que eu faço entre coisas?
Do que é que eu me defendo? Num cofo, no quintal, na terra preta, cresciam plantas e rosas como pode o perfume nascer assim. Da lama à beira das calçadas, da água dos esgotos, cresciam pés de tomate. Nos beirais das casas, sobre as telhas, cresciam capins mais verdes que a esperança ou que o fogo dos teus olhos. Era a vida a explodir por todas as fendas da cidade sob as sombras da guerra. A Gestapo, a RAF, a FEB, a Blitzkrieg, Catalinas, torpedeamentos, a Quinta Coluna, os fascistas, os nazistas, os comunistas, o repórter Esso, a discussão da quitanda, o querosene, o sabão de andiroba, o mercado negro, o racionamento, o blackout, as montanhas de metais velhos, o italiano assassinado na Praça João Lisboa, o cheiro de pólvora, os canhões alemães troando nas noites de tempestade por cima da nossa casa e Stalingrado resiste. Por meu pai, que contrabandeava cigarros, por meu primo que passava rifa, pelo tio que roubava estanho à estrada de ferro, por seu neco que fazia charutos ordinários, pelo sargento Gonzaga que tomava tiquira com mel de abelha e trepava com a janela aberta, pelo meu carneiro manso, pela minha cidade azul, pelo Brasil, salve, salve, Stalingrado resiste. A cada nova manhã, nas janelas, nas esquinas, nas manchetes dos jornais, mas a poesia não existia ainda. Plantas, bichos, cheiros, roupas, olhos, braços, seios, bocas, vidraça, verde, jasmim, bicicleta no domingo, papagaios de papel, rétrita na praça, luto, homem morto no mercado, sangue humano nos legumes, mundo sem voz, coisa opaca, fala humana, voz de gente, barulho escuro do corpo, intercortado de relâmpagos, mas o que é o corpo? Meu corpo feito de carne e de osso. Esse osso que não vejo, maxilares, costelas, flexível armação que me sustenta no espaço, que não me deixa desabar como um saco vazio, que guarda as vísceras todas funcionando, fazendo o sangue que faz a carne e o pensamento e as palavras e as mentiras e os carinhos mais doces, mais sacanas, mais sentidos, para explodir como uma galáxia de leite no centro das tuas coxas, no fundo da tua noite ávida. Cheiros de umbigo e vagina, graves cheiros indecifráveis como os símbolos do corpo, do teu corpo, do meu corpo. Corpo que pode um sabre rasgar, um caco de vidro, uma navalha. Meu corpo cheio de sangue que o irriga como um continente ou um jardim, circulando por meus braços, por meus dedos, meu sangue feito de gases que aspiro dos céus da cidade estrangeira e que pode por um descuido esvair-se por o meu pulso aberto. Meu corpo deitado na cama vejo como um objeto no espaço, que mede 1,70 e que sou eu. Essa coisa deitada, barrigas, pernas, pés com 5 dedos cada um, joelhos e tornozelos para mover-se, sentar-se e levantar-se. Meu corpo de 1,70 que é o meu tamanho no mundo, o meu corpo feito de água e cinza, que me faz olhar Andrômeda, Sírius, Mercúrio, e me sentir misturado a toda essa massa de hidrogênio e hélio que se desintegra e se reintegra sem saber para quê. O meu corpo tem um nariz, uma boca, 2 olhos e um jeito certo de sorrir e de falar que a minha mãe identifica como sendo do seu filho e que meu filho identifica como sendo do seu pai. Corpo que se para de funcionar provoca um grave acontecimento na família. Sem ele, já não há José Ribamar Ferreira. Não há Ferreira Goulart. E muitas pequenas coisas acontecidas no planeta estarão esquecidas para sempre. Corpo facho, corpo fátuo, corpo fato, atravessado de cheiros de galinheiros e rato, ninho de rato, cocô de gato, sal, azinhavre, sapato, brilhantina, anel barato, língua no cu, na buceta, nos pentelhos, meu corpo falo incompreendido e insondável, meu cão doméstico, meu dono, cheio de flor e de sono, meu corpo galáxia aberto a tudo, cheio de tudo como um monstro de trapos sujos, latas velhas, colchões usados, sinfonias, sambas e frevos azuis. Mas sobretudo meu corpo nordestino, mais que isso,
maranhense. Mais que isso, sanluisense. Meu corpo nascido numa porta e janela da Rua dos Prazeres, ao lado de uma padaria, e que desde então segue pulsando como um relógio num tic-tac que não se ouve. Enquanto vou entre automóveis e ônibus, entre vitrines de roupas, nas livrarias, nos bares, pulsando há 45 anos esse coração oculto. Pulsando no meio da noite, da neve, da chuva, debaixo da capa, do paletó, da camisa, debaixo da pele, da carne, combatente clandestino aliado da classe operária. Meu coração de menino. Claro, claro. Mais que claro, raro. O relâmpago clareia os continentes passados, noite e jasmim. Junto à casa, vozes perdidas na lama. Domingos vazios, água sonhando na tina, pátria de mato e ferrugem, busca de cobre e alumínio pelos terrenos baldios, economia de guerra, para mim torresmo e cinema. Sozinho naquele desaguadouro de rio sob o sol duro do trópico. Sozinho na tarde, no planeta, na história, arrastando o camarão com um cofo de palha, e o que é que eu buscava ali? Só tijuco e água salgada. Só bagres e baiacus. Areia, sol, vento, chuva e as velas coloridas dos barcos pela baía. Que perguntava eu ali com aquele cofo nas mãos sob o sol do Maranhão? Era o sol apenas. Com cheiro de lama podre e cheiro de peixe e gente curvina, serra, cação, papista comendo merda na saída do bueiro, pátria de sal e ferrugem. O que é que eu buscava ali caminhando pelos trilhos à toa, saltando dormentes, vadeando pelo córrego raso de limo, sapos, garrafas cheias de lama, canos onde moravam os peixes-sabão andando sem rumo entre vagões, rodas de trem, eixos leprosos, caixas de rolamento abandonadas cheias de terra, ferrugem, graxa, capim, coberto de óleo. Que me ensinavam essas aulas de solidão entre coisas da natureza e do homem? O alto galpão de zinco, clarões de solda, operários na penumbra, paredes negras de fumo, não era uma casa. Uma casa tem cadeiras, mesas, poltronas. Um templo seria? Mas sem nichos, sem altar, sem santos? O que era aquilo onde a tarde se fazia, onde a tarde era outra? Tarde que nada tinha daquela em que eu via agora distante. Para além da linha férrea, além do cais, além das águas. Lá. Cega de sol por detrás das ruínas na estrada da Bahia. Quantas tardes numa tarde. E era outra, fresca debaixo das árvores boas. A tarde maior da cidade amontoada de sobrados e mirantes, ladeiras, quintas, quitandas, hortas, galinheiros. Quantas tardes numa só tarde geral que cobre de nuvens a cidade, tecendo no alto e conosco a história branca da vida qualquer. Ai, ventos soprando os verdes nas palmeiras dos remédios, grama crescendo obscura sob os meus pés, entre trilhos e dentro da tarde, a tarde locomotiva que vem como um paquiderme de aço, tarde pesada, maxilares cerrados, cabeças unindo, uma catedral que se move envolta em vapor, bufando pânico prestes a explodir. Lá vai o trem com o menino, lá vai a vida a rodar, lá vai ciranda e destino, cidade e noite a girar. Lá vai o trem sem destino pro dia novo encontrar. Correndo, vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar. Cantando pela serra do luar, correndo entre as estrelas a voar no ar. Adeus meu grupo escolar, adeus meu anzol de pescar, adeus menina que eu quis amar, que o trem me leva e nunca mais vai parar. Saímos de casa às 4, com as luzes da rua acesas. Meu pai levava a maleta e eu levava uma sacola. Rumamos por afogados e outras ladeiras e ruas. O que para ele era rotina, para mim era aventura. Quando chegamos a Gare, o trem realmente estava ali parado, esperando e muito comprido. Entramos no carro os dois, eu entre alegre e assustado e meu pai, que já não existe,
me fez sentar do seu lado, talvez mais feliz que eu por me levar na viagem. Meu pai, que já não existe, sorria, os olhos brilhando. Ultrapassamos a noite. Quando cruzamos Perizes, era exatamente ali que principiava o dia. E ver que a vida era muito espalhada pelos campos, que aqueles bois e marrecos existiam ali, sem mim. E aquelas árvores todas, águas, capins, nuvens, como era pequena a cidade e como era grande o mundo. Há horas em que o trem corria sem nunca chegar ao fim de tanto céu, de tanta terra, de tantos campos e serras, sem contar o Piauí, mundo de bois, siriemas, jaçanã, pato, inhambu. Muitos dias há num dia só, porque as coisas mesmas os compõem com sua carne, os compõem nos silêncios aparentes ou grossos, como colchas de flanela ou água vertiginosamente imóvel, no poço da quinta coberto pela sombra quase pânica das árvores, de galhos que subiam mudos como enigmas. Tudo parado, feito uma noite verde ou vegetal e de água. Muito embora, em cima das árvores, por cima, lá no alto, resvalando seu costado luminoso nas folhas, passasse o dia, o século XX. E era dia como era dia aquele dia na sala de nossa casa, à mesa com a toalha, as cadeiras, o assoalho muito usado, e o riso claro de Lucinha se embalando na rede com a morte misturada na garganta sem que ninguém soubesse. E não importa que eu, debruçado no parapeito do alpendre, via a terra preta do quintal e a galinha ciscando e bicando uma barata entre as plantas. E nesse caso, um dia a dois, o de dentro e o de fora da sala, um às minhas costas e outro diante dos meus olhos, vazando um no outro através do meu corpo. Dias que se vazam agora em pleno coração de Buenos Aires às 4 horas dessa tarde de 22 de maio de 1975, 30 anos depois. Muitos são os dias num dia só. Fácil de entender, mas difícil de penetrar no cerne de cada um desses muitos dias, porque são mais do que parecem. Dias de fronteiras impalpáveis feitos de frutas e folhas, frutas que em si mesmas são um dia de açúcar se fazendo na polpa, ou já se abrindo aos outros dias que estão em volta como um horizonte de trabalhos infinitos. Porque a poucos passos do poço, acima da ladeira de terra na rua sem árvores de onde vinha há pouco, passa gente e carroça ou alguém grita na janela enquanto um pássaro cruza, possivelmente por sobre nós. Um urubu talvez deriva na direção da Camboa, leve sobre o vasto capinzal e para além da estrada de ferro por cima das palhoças na lama. E lá de trás a fábrica assentada numa plataforma fumegante de cinzas e detritos de algodão. Um urubu, que é ele mesmo um dia farejando carniça, e na carniça, junto do matadouro que fede, um dia, apodrece envolvendo o dia dos moradores das palafitas, e o dia do urubu, e o da lata de azeite sol levante, que sobre 3 pedras no chão de terra batida da palhoça, ferve com arroz de toucinho pro almoço. E todos esses dias entrelaçados, girando no catavento e esgarçando-se nas nuvens. E o alarido das pipiras na sapotizeira às 6 da tarde, ou no cubo de sombra e vertigem da água do dito poço da dita quinta que os anos não trazem mais. E trazem cada vez mais, por serem agora alarme em minha carne. O silêncio daquela água por ser clarão e sombra debaixo das minhas unhas. Como então sob as folhas com açúcar e luz, pingar de água, um pio, um sopro de brisa, sem pressa e por todas as partes se fabricava a noite que nos envenenaria de jasmim. E a noite mais tarde pronta passaria aos trambolhões com sua carruagem negra batendo ferros feito um trem pela costela do diabo com seu cortejo de morcegos. Era impossível distinguir com a pouca luz que havia como eram os seus cavalos, o seu condutor, o seu chicote a cavalgar no meu sono sem o testemunho dos irmãos. Numa noite, há muitas noites, mas de modo diferente como há dias no dia, especialmente nos bairros onde a luz é pouca. Porque de noite todos os fatos são pardos e a natureza fecha os olhos coloridos, guarda os bichos entre as pernas, põe as aves dentro dos frutos e imobiliza todas as águas, embora fique urinando escondido em vários pontos da quinta, tão suave que quase ninguém ouve sob as folhas de tajá. E assim,
As muitas noites parecem uma só ou no máximo duas, sendo a outra a noite dentro da casa. Iluminada a luz elétrica, a noite adormece as galinhas e põe a funcionar os cinemas. Aciona os programas de rádio, provoca discussões à mesa do jantar, excessos entre jovens que se beijam e se esfregam junto à cancela no escuro e, quando o tesão é muito, decidem casar. Menos, por exemplo, a Maria do Carmo, que entregava os peitos enormes para os soldados chuparem na Avenida Silva Maia, sob os oitizeiros e deixava que eles esporrassem entre suas coxas quentes, mas sem meter, mas voltava para casa com ódio do pau e mais satisfeita da vida. De noite, como a luz é pouca, a gente tem a impressão de que o tempo não passa, ou pelo menos não escorre como escorre de dia, como se desse uma interrupção para que os funcionários da fábrica descansem um pouco e se reproduzam nas redes ou nas esteiras, se amando sem muito alarde, para não acordar os filhos que dormem no mesmo quarto. Como se o tempo, durante a noite, ficasse parado junto com a escuridão. E o cisco debaixo dos móveis e nos cantos da casa, mesmo dentro do guarda-roupa, o tempo pendurado nos cabides. E a sensação é ainda mais viva quando a gente acorda à tarde e depara com tudo claro e já funcionando. Pássaros, árvores, vendedores de legumes. Mas também quando a gente acorda cedo e fica deitado assuntando o processo do amanhecer. Os primeiros passos na rua, os primeiros ruídos na cozinha, até que de galo em galo um galo rente a nós explode no quintal e a torneira do tanque de lavar roupa desanda a jorrar manhã. A noite nos faz crer, dada a pouca luz, que o tempo é um troço auditivo. Concluídos os afazeres noturnos que encheram a casa de rumores, quando enfim a família inteira dorme, o tempo se torna um fenômeno meramente químico que não perturba, mas antes propicia o sono. Não obstante, alguém que venha da rua, tendo caminhado sob a fantástica imobilidade da Via Láctea, pode ter a impressão, diante daqueles corpos adormecidos, de que o universo morreu, quando de fato, em todas as torneiras da cidade, a manhã está prestes a jorrar. Menos claro nas palafitas da Baixinha, à margem da estrada de ferro, e onde não há água encanada. Ali o clarão contido sob a noite não é como na cidade. O punho fechado da água dentro dos canos é o punho da vida fechada dentro da lama. Já por aí se vê que a noite não é a mesma em todos os pontos da cidade. A noite não tem na Baixinha a mesma imobilidade, porque a luz da lamparina não hipnotiza as coisas como a eletricidade. Embora o tempo ali também não escorra, não flua, bruxeleia. Se debate numa gaiola de sombras, mas o que mais distancia essa noite da Baixinha das outras é o cheiro. Melhor dizendo, o mau cheiro que ela tem, como certos animais na sua carne de lodo. E daí pode dizer-se que a noite na Baixinha não passa, não transcorre, apodrece. Numa coisa que apodrece, o tempo não escorre nem grita. Antes se afunda em seu próprio abismo, se perde em sua própria vertigem, mas não tem velocidade que, em lugar de virar luz, vira escuridão. O apodrecer de uma coisa de fato é a fabricação de uma noite. Seja essa coisa uma pera num prato, seja um rio num bairro operário, daí porque na Baixinha há duas noites metidas uma na outra. A noite suburbana sem água encanada e que se dissipa com o sol, e a noite subhumana da lama que fica ao longo do dia estendida como graxa por quilômetros de mangue. A noite alta do sono quando os operários sonham, e a noite baixa do lodo embaixo da casa. Uma noite metida na outra como a língua da boca, eu diria. Como uma gaveta de armário metida no armário, como um membro na vagina, ou como as roupas pretas e sem uso dentro da gaveta, ou como uma coisa suja, uma culpa dentro de uma pessoa, como uma gaveta de lama dentro de um armário de lama. Assim talvez fosse a noite na Baixinha. Princesa negra e coroada apodrecendo nos mangues. Mas para bem definir essa noite da Baixinha, não se deve separá-la da fábrica de fios e panos riscados onde aquela gente trabalha, nem do mínimo salário que aquela gente recebe. Nem separar a fábrica de lama da fábrica de fios, nem o fio do bafo envenenado da lama, que de feder tantos anos já é parte daquela gente como um cheiro de um bicho pode ser parte de outro bicho. A tal ponto que nenhum deles consegue lembrar flor alguma que não tenha aquele azedo de lama. E não obstante, se amam.
Resta ainda acrescentar, para se entender essa noite proletária, que um rio não apodrece do mesmo modo que uma pera. Não apenas porque o rio não apodrece num prato, mas porque nenhuma coisa apodrece como outra. E mesmo uma banana não apodrece do mesmo modo que muitas bananas dentro de uma tina fazendo vinagre. Mas o rio não faz vinagre. Mesmo que um quitandeiro o ponha para apodrecer numa tina. Um rio não apodrece como as bananas, e nem como, por exemplo, uma perna de mulher. Da mulher que a gente não via, mas fedia durante toda a manhã na casa ao lado da nossa escola na época da guerra. Um rio não apodrece do mesmo modo que uma perna, ainda que ambos fiquem com a pele um tanto azulada. Nem do mesmo modo que um jardim, e nem um rio apodrece como outro rio. Mesmo porque, para que outro rio pudesse apodrecer como ele, era preciso que viesse por esse mesmo caminho, passasse pelo matadouro e misturasse seu cheiro de rio ao cheiro de carniça, e tivesse permanentemente a sobrevoá-lo uma nuvem de urubus, como acontece com o anil antes de dobrar à esquerda para perder-se no mar, para de fato afogar-se convulso nas águas salgadas da baía, que se intrometem por ele, por suas veias, por sua carne doce de rio que o empurra para trás, o desarruma, o envenena de sal e o obriga a apodrecer. Assim apodrece o anil ao leste da nossa cidade, que foi fundada pelos franceses em 1612 e que já o encontraram apodrecendo, embora com um cheiro que nada tinha do óleo dos navios que entram agora quase diariamente do porto, nem das fezes que a cidade vaza em seu corpo de peixes, nem da miséria dos homens escravos de outros que ali vivem agora feito caranguejos. Apenas os índios vinham banhar-se na praia, apenas eles ouviam o vento nas árvores e caminhavam por onde hoje são avenidas, ruas, sobrados cobertos de limo cheios de rede e lembranças na obscuridade. Mas desses índios timbiras nada resta, senão coisas contadas em livros, e alguns poemas que tentam invocar a sombra dos guerreiros com seu arco, ocultos entre as folhas, o que não impede que algum menino, tendo visto no palco da escola o Juca Pirama, saia a buscar pelos matos vestígios daqueles homens, mas não encontra mais que o rumor do vento nas árvores. Exceto se encontra pousado um pássaro azul e vermelho, e a brisa entortando-lhe as penas feito um leque, feito o cocar de um guerreiro que nele se transformara para continuar habitando aqueles matos. E mesmo que não seja o pássaro, o guerreiro foi de certo visto por ele um dia, e por isso estranhamente está presente ali vendo-o de novo. E tudo isso se passa sob a copa das árvores, longe da estrada por onde trafegam bondes e ônibus. Tudo isso se passa como parte da história dos matos e dos pássaros. E na história dos pássaros os guerreiros continuam vivos. E eu nunca pensara antes que havia uma história dos pássaros, embora conhecesse tantos. Desde o canário da terra da gaiola do seu neneco, até o galo de Campina que parecia um oficial em uniforme de gala. O anum era um empregado da limpeza pública, o urubu um crioulo de fraque, o bem-te-vi uma polícia de cap e apito na boca sempre atarefado. Para me dar conta da história dos pássaros foi preciso ver o pássaro vermelho e azul, mal pousado no galho, grande demais para aqueles matos, como um fantasma a balançar no vento. Foi preciso vê-lo dentro daquele silêncio feito de pequenos barulhos vegetais, e ele, fazendo sua história, voou sem saber porquê. E foi pousar noutra árvore, já agora quase oculto, ora parecendo flor, ora folha colorida. E assim, sumiu. Já a história dos urubus é praticamente a mesma história dos homens, que tem cães que morrem atropelados em frente à porta de casa, que tem papagaios que aprendem a falar na cozinha e curiós cantando na gaiola da barbearia. E a filha do barbeiro fugiu com o filho do carteiro, um mulato que trabalhava nos correios, e as vizinhas cochichavam. Se tivesse fugido com um branco, ao menos ia poder casar. Camélia caiu na vida porque ainda não existia a pílula. Pagou caro aquele amor feito com dificuldade de trás do giral de roupas, em pé, junto à cerca enquanto a família dormia. E seu pai, o seu cunha, o barbeiro, quase morre de vergonha. Ele, que fazia a barba de todos os homens da rua. Por que vai um homem ter filhas, meu Deus? E ele tinha 3. A mais velha, que era a mais sonsa, foi ao Josias tomar uma injeção de eucaliptina e o enfermeiro aconselhou. Dói muito.
É melhor num lugar que tenha mais carne. E desde esse dia era injeção toda a tarde. Já a terceira ficou séria e virou filha de Maria. Agora, o canário da terra parou de cantar quando, numa manhã de domingo, seu neco matou a mulher que, dizem, lhe punha chifres. Canivetada nas costas, pegou bem aqui lá nela. Não saiu um pingo de sangue, hemorragia interna. A gaiola rolou no chão e a morte se alastrou por toda a rua, misturando-se às árvores da quinta e penetrando na cozinha da nossa casa. Ganhou o cheiro da carne que assava na panela e ficou brilhando nos talheres dispostos sobre a toalha da mesa do almoço. Mas essa é a história de pássaros já muito humanizados, pois a história dos pássaros só os guerreiros conhecem. Só eles a entendem quando o vento, numa lembrança, sopra nas árvores de São Luís. Não seria correto dizer que a vida de Newton Ferreira escorria ou se gastava entre cofos de camarões ou saca de arroz e paneleiros de farinha d'água naquela sua quitanda na esquina da Rua dos Afogados com a Rua da Alegria. Não seria correto porque se alguém chegasse lá por volta das 3 da tarde, que era a hora de pouco movimento, veria que tudo estava parado na mesma imobilidade branca do fubá dentro do depósito e das prateleiras cheias de latas e garrafas e do balcão com a balança, e tudo isso sobre o chão de mosaico verde e branco como uma plataforma da tarde, parado, e ao mesmo tempo inserido num amplo sistema que envolvia os armazéns e a estrada de ferro e as plantações de arroz e o fumo e os homens que punham camarões para secar e as próprias famílias da rua que se sentariam mais tarde à mesa do jantar. Por isso mesmo ele podia mergulhar naquele mundo de gangster americano sem ansiedade. É verdade, porém, que uma esquina mais acima, na Rua Gomes de Souza, a tarde passava ruidosamente farfalhando nos oitizeiros como o vento por um relógio de folhas. É que a tarde tem muitas velocidades, sendo mais lenta, por exemplo, no esgarçar de um touro de nuvem que ela agora arrasta iluminada na direção do desterro acima da capital, como uma aranha que ata e puxa a presa para devorá-la, ou como um abutre invisível a destripá-la num balé em pleno ar. Não. Não cabe falar da aranha se penso na cidade se desdobrando em seus telhados e torres de igreja sob um sol duro. As famílias debaixo das telhas. Retratos de mortos com o rosto exageradamente colorido dentro das molduras pintadas de dourado. Como das antigas, pequenas caixas com botões e novelos de linha, parentes tuberculosos em quartos escuros tossindo baixo para que o vizinho não ouça, crianças que mal começam a andar agarrando-se às pernas dos pais que nada podem, debaixo daqueles telhados encardidos da nossa pequena cidade, a qual alguém que venha de avião dos Estados Unidos poderá ver postada na desembocadura suja de 2 rios. Debruçado no balcão, Newton leu seu conto policial. Nada sabe sobre as conspirações meteorológicas que se tramam em altas esferas azuis acima do Atlântico. Na quitanda, o tempo não flui. Antes se amontoa em barra de sabão, mantas de carne seca, toucinho, mercadorias todas com seus preços e cheiros ajustados ao varejo. E o olho sujo do querosene espiava na lata debaixo do balcão, mas nada disso se percebe voando por sobre a cidade a 900 km por hora. Nem mesmo andando a pé entre aquelas 2 filas de porta e janela. Meias mouradas de sacada de ferro e platibandas manchadas de caruncho no vermelho do entardecer. Nem mesmo que a quitanda exista ainda e que sejam já 8 horas da noite. E se veja pela única folha da porta entreaberta, a luz acesa como antigamente e haja homens conversando lá dentro entre lambadas de cachaça, e seja o mesmo balcão e o cheiro das mercadorias. Já não se falará de guerra, que a guerra acabou faz muitos anos. Descendo ou subindo a rua, mesmo que vás a pé, verás que as casas são praticamente as mesmas, mas na janela surgem rostos desconhecidos como um sonho mau. Mudar de casa já era um aprendizado da morte. Aquele meu quarto com sua úmida parede manchada, aquele quintal tomado de plantas verdes sob a chuva e a cozinha e o fio de lâmpada coberto de moscas. Nossa casa cheia de nossas vozes tem agora outros moradores. Ainda estás vivos e vês que não precisavas estar aqui para ver. As casas, as cidades,
são apenas lugares por onde passamos. Nem a pé, nem andando de rastros, nem colando o ouvido no chão, jamais voltará a ouvir nada do que ali se falou. Do querosene sim pode sentir outra vez o mesmo cheiro, e do sabão talvez, se é que a fábrica não faliu. Mas do Newton Ferreira não há nenhum traço naquele chão de mosaico verde e branco. A cidade, no entanto, poderás vê-la do alto, praticamente a mesma, com as suas ruas e praças por onde ele caminhava. A minha cidade verde. Minha úmida cidade constantemente batida de muitos ventos, rumorejando teus dias à entrada do mar. Minha cidade sonora com esferas de ventania rolando loucas por cima dos mirantes e dos campos de futebol. Sombra rumorejante que arrasto por outras ruas, desce profundo o relâmpago de tuas águas sobre o meu corpo. Desce tão profundo e tão amplo, e eu me pareço tão pouco para tantas mortes e vidas que se desdobram no escuro das claridades, na minha nuca, no meu cotovelo, na minha arcada dentária, no túmulo da minha boca, palco de ressurreições inesperadas, minha cidade canora, de trevas que já não sei se são tuas ou minhas. Mas em algum ponto do corpo lantejo jasmim, ainda que sujo, da boca a alegria reinante naquela rua vazia, cheia de sombras e folhas. Desabam as águas servidas, me arrastam por teus esgotos de paletó e gravato. E eu me levanto em teus espelhos e me revejo em rostos antigos. Te revejo em meus tantos rostos, tidos, perdidos, partidos. E as margaridas vermelhas que sob o tanque pendiam, desce o profundo o relâmpago de tuas águas, numa vertigem de vozes brancas, ecos de leite, de cuspe morno no membro, o corpo que busca o corpo no capinzal escondido, naquele capim que era abrigo e afeto, feito cavalo sentindo o cheiro de terra, o cheiro verde do mato, da vida, vida das coisas verdes vivendo, longe daquela mobília onde só vive o passado, longe do mundo, da morte, da doença, da vergonha, da traição, das cobranças à porta, bebendo a saúde da terra e das plantas, buscando em mim mesmo a fonte de uma alegria ainda que suja e secreta. O cuspe morno, a delícia do próprio corpo no corpo, a minha cidade suja, de muita dor em voz baixa, de vergonhas que a família abafa em suas gavetas mais fundas, de vestidos desbotados, de camisas mal cerzidas, de tanta gente humilhada comendo pouco, mas ainda assim bordando de flores suas toalhas de mesa. Suas toalhas de centro de mesa com jarros cheios de flores de papel crepom já empoeiradas. Minha cidade doída. Me reflito em tuas águas recolhidas no copo d'água, no pote d'água, na tina d'água, no banho nu no banheiro, vestido com roupas de tuas águas que logo me despem e descem diligentes para o ralo, como se de antemão soubessem para onde ir. Para onde foram todas essas águas de tantos banhos de tarde? Rolamos com aquelas tardes no ralo do esgoto. E rolo eu agora no abismo dos cheiros que se desatam na minha carne. Cidade que me envenena de ti, que me arrasta pela treva, me atordoa de jasmim, que da saliva me molhas, me atochas num corrijo, me fazes delirar, me sujas de merda, e explodo meu sonho em merda sobre os jardins da cidade, urino pus. Acordo na zona, o dia ladra, navega enfunado e azul. Voo com as toalhas brancas, mas vem junho e me apunhala, vem julho e me dilacera, setembro expõe meus despojos pelos postes da cidade, prego a subversão da ordem poética e me pagam, prego a subversão da ordem política e me enforcam. E os canários improvisam em suas flautas de prata, vendo o que tenho e mudo para a capital do país. Mas na cidade havia muita luz. A vida fazia rodar o século nas nuvens, sobre a nossa varanda, por cima de mim e das gaiolas no quintal, por cima do depósito onde mofavam paneiros de farinha, atrás da quitanda
E era pouco viver, mesmo no salão do bilhar nas noites de sábado, era pouco banhar-se e descer a pé para a cidade de tarde, sob o rumor das árvores. Ali, no norte do Brasil, vestido de brim, e por ser pouco era muito, que pouco era o verde fogo da grama, o musgo do muro, o galo que vai morrer, a louça na cristaleira, o doce na compoteira, a falta de afeto, a busca do amor nas coisas, não nas pessoas, nas coisas, na muda carne das coisas, na cona da flor, no oculto falar das águas sozinhas que a vida passava por sobre nós de avião. Não tem a mesma velocidade o domingo e a sexta-feira, com sua azáfama de compras fazendo aumentar o tráfego e o consumo de caldo de cana gelado. Nem tem a mesma velocidade a açucena e a maré, com seu exército de borbulhas e ardentes caravelas a penetrar soturnamente o rio noutra lentidão. Como a do crepúsculo que no alto, com sua grande engrenagem escangalhada, moía a luz. Outra velocidade tem Bizusa, sentada no chão do quarto, dobrando os lençóis lavados e passados a ferro, arrumando-os na gaveta da cômoda como se a vida fosse eterna. E de fato era. Naquele seu universo de almoços em temperos, de folhas de louro, de pimentas do reino, universo de panelas e canseiras entre as paredes da cozinha, dentro de um surrado vestido de chita onde batia seu pequenino coração, e se não era eterna a vida dentro e fora do armário, o certo é que, tendo cada coisa uma velocidade, a do melado, a da água a derramar-se, cada coisa se afastava da sua possível eternidade. O atecia em sua própria carne escura e clara, num transcorrer mais profundo que o da semana. Por isso não é certo dizer que é no domingo que melhor se vê a cidade, quando ela, parada, parece flutuar, e que melhor se vê uma cidade quando todos os seus habitantes se foram e nada resta deles. Mas há entre as ruínas a persistente certeza de que naquele chão onde agora crescem carrapichos, eles efetivamente dançaram. Mas se é espantoso pensar como tanta coisa sumiu, tantos guarda-roupas e camas e mucamas, tantas e tantas saias, anáguas, sapatos dos mais variados modelos arrastados pelo ar junto com as nuvens, a isso responde amanhã, que com suas muitas e azuis velocidades segue em frente alegre e sem memória. É impossível dizer em quantas velocidades diferentes se move uma cidade, ou mesmo uma casa, onde a velocidade da cozinha não é igual à da sala, aparentemente imóvel em seus jarros e bibelôs de porcelana, nem a do quintal escancarado às ventanias da época. E que dizer das ruas de tráfego intenso? E da circulação do dinheiro e das mercadorias desigual segundo o bairro e a classe, e da rotação do capital, mais lentas nos legumes e mais rápidas no setor industrial, e da rotação do sono sob a pele e do sonho dos cabelos, e as tantas situações da água na vasilha. A rotação da mão que busca entre os pentelhos o sonho molhado, os muitos lábios do corpo que ao afago se abrem em rosa, a mão que ali se detém a sujar-se de cheiros de mulher e a rotação dos cheiros outros que na quinta se fabricam, junto com a resina das árvores e o canto dos passarinhos. Que dizer da circulação da luz solar arrastando-se no pó debaixo do guarda-roupa entre sapatos? E da circulação dos gatos pela casa, dos pombos pela brisa, e cada um desses fatos numa velocidade própria, sem falar da velocidade em que cada coisa há, como os muitos sistemas de açúcar e álcool numa pera, girando todos em diferentes ritmos que quase se podem ouvir e compondo a velocidade geral que a pera é. Do mesmo modo que todas essas velocidades mencionadas compõem um dia que passa ou passou na cidade de São Luís, e do mesmo modo que há muitas velocidades num só dia e nesse mesmo dia muitos dias. Assim também, não se pode dizer que o dia tem um único centro, feito um caroço ou um sol. Porque, na verdade, um dia tem inúmeros centros. Como, por exemplo, o pote de água na sala de jantar ou na cozinha, em torno do qual desordenadamente giram os membros da família, sem falar nos centros cívicos, nos centros espíritas, no Centro Cultural Gonçalves Dias, ou nos mercados de peixe, colégios, igrejas e prostíbulos. Outros tantos centros do sistema
em que o dia se move, sempre em velocidades diferentes, mas sem sair do lugar. Porque quando todos esses sóis se apagam, resta a cidade vazia no mesmo lugar. Porque diferentemente do sistema solar, a esses sistemas não o sustém o Sol, mas sim os corpos que em torno dele giram. Não o sustém a mesa, mas a fome. Não o sustém a cama, mas o sono. Não o sustém o banco, e sim o trabalho não pago. E é essa a razão porque quando as pessoas se vão, apagam-se os sóis, e os potes e os fogões que delas recebiam calor. Essa é a razão por que em São Luís, onde as pessoas não se foram, ainda nesse momento a cidade se move, em seus muitos sistemas e velocidades. Pois quando um pote se quebra, outro pote se faz, outra cama se faz, outra jarra se faz, outro homem se faz, para que não se acabe o fogo na cozinha da casa. O que eles falavam na cozinha ou no alpendre do sobrado saía pelas janelas. Se ouvia nos quartos de baixo, na cozinha vizinha, nos fundos, e vá alguém saber quantas coisas se fala numa cidade. Quantas vozes resvalam por esse intrincado labirinto de paredes, quartos, saguões, banheiros, pátios, vozes entre muros e plantas, risos que duram um segundo e se apagam. E são coisas vivas as palavras, e vibram da alegria do corpo que as gritou. Tem o mesmo o seu perfume, o gosto da carne que nunca se entrega realmente nem na cama, senão a si mesma, a sua própria vertigem. Enquanto, como um rato, tu podes ouvir e ver do teu buraco como essas vozes batem nas paredes do pátio vazio, na armação de ferro onde seca uma parreira, entre arames de tarde numa pequena cidade latino-americana, e nelas há uma iluminação mortal que é a da boca em qualquer tempo, mas que ali, na nossa casa, entre móveis baratos e nenhuma dignidade especial, minava a própria existência. Ríamos em torno da mesa de aniversário coberta de pastilhas de hortelã enroladas em papel de seda colorida. Ríamos sim, mas era como se nenhum afeto valesse, como se não tivesse sentido rir numa cidade tão pequena. O homem está na cidade como uma coisa está em outra, e a cidade está no homem que está em outra cidade. Mas variados são os modos como uma coisa está em outra coisa. O homem, por exemplo, não está na cidade como uma árvore está em qualquer outra, nem como uma árvore está em qualquer uma de suas folhas, mesmo rolando longe dela. O homem não está na cidade como uma árvore está num livro quando o vento ali a folheia. A cidade está no homem, mas não da mesma maneira que um pássaro está na árvore. Não da mesma maneira que um pássaro ou a imagem dele está na água. E nem da mesma maneira que o susto do pássaro está no pássaro que eu escrevo. A cidade está no homem, quase como a árvore voa no pássaro que a deixa. Cada coisa está em outra de sua própria maneira, e de maneira distinta de como está em si mesma. A cidade não está no homem do mesmo modo que suas quitandas, praças e ruas. Buenos Aires, outubro de 1975.